Fátima, castigo o misericordia. Estamos en el día de hoy junto a Nuestra Señora porque celebramos su día, 13 de mayo, día de Nuestra Señora de Fátima. Anuncio de grandes cosas, anuncio de cosas proféticas, anuncio de cosas misteriosas. Lo que es verdad es que cuando escuchamos la palabra Fátima, algo en nuestro corazón, algo en nuestra alma se llena de emoción. Se estremece, se llena de entusiasmo, se llena de alegría, pero también se llena de misterio. Oh, día sublime de Nuestra Señora de Fátima, lo recordamos no como algo del pasado, sino como algo presente, que vive plenamente, vive intensamente en nuestros corazones. Dia 13 de maio de 1917, portanto, 8 dias depois desta conclamação do Papa da época, Bento XV, a uma cruzada de orações. Ela aparece, segundo descreve Lúcia, com a idade entre 15 e 18 anos, ela não sabe precisar bem. Ela tinha um vestido, Nossa Senhora tinha um vestido branco até os pés, como está na imagem aqui, e fechado até a gola, até o pescoço, e com um cordão dourado e um manto branco ainda também, quer dizer, um manto branco que cobria desde a cabeça até os pés também. As mãos estavam juntas nessa ocasião, porque Nossa Senhora aparece de duas formas, uma apresentando o coração dela imaculado como está aqui e outras vezes com as mãos postas. E com um rosário entre as mãos, tal qual está nesta imagem. E Nossa Senhora então fala com os pastorinhos. Que diz ela? Quereis oferecer-vos a Deus para suportar todo o sofrimento que a Ele agrade, enviar, que Ele queira lhes enviar, como um ato de reparação por todos os pecados com que ofendem-no, e para pedir pela conversão dos pecadores? E as crianças dizem, sim, queremos. Portanto, esta é a convocação de Nossa Senhora na primeira aparição, que pede ela vítimas de holocausto, vítimas que se ofereçam pela conversão dos pecadores e para reparar o Sagrado Coração de Jesus de todos os crimes e de todas as ofensas. As crianças ficaram de não dizer nada em casa, de não dizer nada a ninguém, mas Jacinta, que era menorzinha, não se resistiu e acabou contando para estes e aqueles, e no dia 13 de junho de 1917 se dá a segunda aparição, mas aí já aparecem umas 50 pessoas. E Nossa Senhora revela nessa segunda aparição o seguinte: Jacinta e Francisco eu os levarei logo para o céu, mas você vai permanecer aqui algum tempo. Jesus deseja utilizar de sua pessoa para fazer que me conheçam e me amem.
deseja estabelecer no mundo a devoção ao meu coração imaculado. Lúcia termina esta aparição, vai para casa. E os pais já sabiam, porque tinham estado lá e sabiam perfeitamente do que tinha se dado. Incompreensão em casa. Dureza da parte dos familiares todos. Não lhe dão ouvido e tratam com firmeza. E ela sente uma objeção da parte deles. E os dois primos, pequenos, encontram em casa despreocupação, falta de fé, não movem os próprios parentes. Sexta aparição e última, ou se quiserem penúltima, porque ela prometeu aparecer uma sétima vez e não apareceu ainda. É a última da série toda, com vistas a uma sétima. Nessa já havia 70 mil pessoas, em todos os pontos de Portugal, etc. Ela aí declara o nome oficial dela. Ela diz: sou Nossa Senhora do Rosário. Ela se apresenta como Nossa Senhora do Rosário. E peço que continuem rezando o Rosário todos os dias. A guerra vai terminar, diz ela. De fato, a guerra termina em 18. E aí ela dá o cerne da vocação dela, da missão dela, o cerne do pedido que ela faz, o cerne do porquê aparece ela. Ela vai explicar o ponto essencial da vinda dela. Ela diz: é necessário que corrijam suas vidas e peçam perdão por seus pecados. É o que Nossa Senhora quer, que nós reconheçamos as nossas faltas, que reconheçamos os nossos pecados e peçamos perdão, e que mudemos de vida. Se nós temos alguma ocasião próxima que nós frequentamos por imprudência, que abandonemos essa ocasião próxima. Se nós temos alguma amizade que nos faz mal, que nós nos afastemos dessa amizade. Se nós temos algum programa que gostamos de assistir por pura diletantismo, mas que faz mal e que é um programa imoral, eu devo cortar com isso, etc. Ou seja, mudar de vida significa deixar o pecado e abraçar a virtude. É o que Nossa Senhora quer. É necessário que corrijam suas vidas e peçam perdão de seus pecados. E com suma tristeza, porque aí dizem as crianças que Nossa Senhora ficou com a fisionomia bem séria e triste, que não ofendam mais a Deus, que já está demasiadamente ofendido. Isto é 1917. Aí, ela, no momento em que ia se retirando, das mãos dela havia um esplendor, as mãos abertas, apareceram então três quadros que representavam os três quadros dos três mistérios do Rosário: os mistérios gozosos, os mistérios dolorosos e os mistérios gloriosos. As duas pequenas, o Francisco e a Jacinta, só viram o primeiro dos quadros. Já Lúcia viu todos os três quadros. E ela aparece também, nesta ocasião, no alto, como Virgem das Dores e Nossa Senhora estava ao lado de Nosso Senhor Jesus Cristo, e Nosso Senhor Jesus Cristo abençoava. Aparece também, nesta ocasião, a Sagrada Família, e São José e o Menino Jesus abençoavam a todos. E isto foi visto por todos. E em certo momento, o sol começa a bailar. Tinha chovido, estavam todos com a roupa ensopada pela chuva. O sol começa a bailar, zigue-zague-zaguear, e em certo momento começa a girar, e como se fosse uma gigantesca roda de fogo, de um momento para o outro,
se dirige com velocidade vertiginosa para a terra sobre toda aquela gente. Imediatamente um grito tremendo: Senhor, salvai-nos! E o sol, nesta hora, volta ao seu normal e as pessoas ficam estupefactas de ver aquilo tudo e se dão conta que a roupa de todos estava seca e que o chão também tinha secado. Isto foi notícia pelos jornais de várias partes do mundo e exclamação da parte de todos: milagre, milagre, milagre. E é hoje justamente que esta aparição começa a ser feita às três crianças em Fátima, há 92 anos. E é isto que nos traz aqui a Igreja de Nossa Senhora do Rosário, a nós que temos o hábito de fazermos os primeiros sábados na Catedral Metropolitana de São Paulo. E Nossa Senhora também nos dirige essa mensagem, porque está bem claro que se estabeleceu uma luta entre Nossa Senhora e o demônio na conquista das almas. Mais almas se perderão ou mais almas se salvarão, na dependência da nossa correspondência. Esses três meninos, essas três crianças, rezam e oferecem sacrifício. Essas três crianças estão dispostas a aceitar tudo para salvar as almas. Nossa Senhora não nos apareceu pedindo isto, mas trazendo-nos aqui, tocando nossas almas, fazendo com que nós tenhamos devoção a ela. Ela o que quer de nós? Mudança de vida. Se nós temos algo que não nos faz bem e que nos conduz ao pecado, devemos cortar. Ela quer que nós rezemos o rosário. E o rosário rezado em família tem outra bênção. Não custa, não custa. São 10 minutos. 10 minutos por dia para rezar um terço. Não custa rezar em família, com as crianças, com os familiares, pai, mãe. Isto é um pedido de Nossa Senhora. E nós, ao fazermos isto, estaremos dando alegria a ela e estaremos comprando a eternidade, porque nós estamos nesta terra de passagem. Nós estamos aqui para, em certo momento, nascermos para a eternidade. Nós estamos sendo gestados para a eternidade. Nós temos pânico de passar desta vida para a vida eterna, porque nós temos a ideia de que a vida verdadeira é esta. Esta não é a vida verdadeira. Essa vida é uma vida preparatória, é uma vida de prova para a vida verdadeira, que é a vida da eternidade. E a eternidade feliz é o que nós devemos mais desejar. Evitar o inferno é o que nós mais devemos nos esforçar para que não aconteça, jamais. Ir para o inferno, nunca. E para isto é preciso rezar, porque sem oração nós não temos forças para praticar as virtudes. E um rosário em família, um terço rezado todos os dias em família, numa hora X, isto faz um bem à própria família extraordinário. Quanto tempo se perde neste ou naquele programa de televisão, nesta ou naquela conversa inteiramente leviana e inteiramente desnecessária. Trata-se de uma conversa com Nossa Senhora, 10 minutos. 10 minutos de conversa com Nossa Senhora. É a repetição de Ave Marias. Então, vamos dar a Nossa Senhora essa alegria e vamos rezar em família o nosso terço. Será um dom de Deus. As graças vão cair em mais profusão sobre a família. Os negócios vão dar mais resultado. Nós estamos vendo que se o pecado traz desastres, a oração traz graças. E isto dará mais forças para enfrentar as situações e dará mais força para praticar a virtude. Eu peço nesta Santa Missa, e ponho uma intenção toda especial, de que todos que participam desta campanha
todos que participam desta cruzada de orações de primeiros sábados e de rosários rezados a Nossa Senhora, que todos sejam cada vez mais compenetrados da importância da oração, da importância da devoção a Nossa Senhora, e que recebam todos os benefícios que dessas orações e dessa devoção decorram, e que tenham seus problemas resolvidos, que tenham suas necessidades atendidas, que tenham seus negócios bem aquinhoados, tudo como fruto desta devoção a Maria Santíssima, Nossa Senhora do Rosário de Fátima. Si le ha gustado este programa, deje su like, suscríbase al canal, active la campanita para las notificaciones, comente y no se olvide de compartirlo con sus amigos. ¡Salve María!